Venha para o meu colégio. Tranquilidade para você, proteção para quem você ama. De acordo com o Banco Central, mais de 500 milhões de reais em moedas estão fora de circulação. A maioria está em cofrinhos ou perdidas nas bolsas dos brasileiros. Mas o dinheiro trocado faz muita falta no dia a dia, principalmente no caso dos comerciantes. A moeda, ela é essencial para a circulação do comércio. Nós dependemos do troco, né? Sem as moedas fica difícil trabalhar. No comércio de Marcos, R$200 em moedas duram apenas 2 dias para o troco. A gente até orienta alguns clientes não guardarem moedas, trazerem moedas para nós, que nós trocamos, né? De 20, 50 reais para eles, né? Para os nossos clientes, né? Patrícia da Silva, comerciante de uma loja de acessórios femininos, procura sempre trocar valores altos por moedas com outros comércios. Às vezes as pessoas vêm comprar uma coisa bem baratinho e traz um valor alto, então a gente fica meio assim, sem troco para passar, né? A moeda sempre toma um destino diferente do comerciante que a passou. No caso da compradora Eva Barbosa, as moedas vão para o cofrinho das crianças. Deixo no cofrinho das crianças. No final de ano, eu troco no banco para comprar alguma coisa para eles. Já a balconista Simone dos Santos não usa as moedas pelo inconveniente de travar a entrada em portas que detectam metais. A gente entra numa loja, trava. A gente entra no banco, trava, né? Aí o que eu faço? Eu coloco tudo no cofre. É um cofrinho lá, mas depois a gente troca no banco. O Banco Central também pesquisou a durabilidade do dinheiro de papel. As notas de menor valor, de 2 a 20 reais, acabam em pouco mais de um ano. Já as notas mais valiosas duram 3 anos. A explicação é que elas circulam menos.